Bom dia, crianças! Oh, que legal, né? Hoje nós teremos uma aula sobre a natureza e sociedade. E nós iremos falar sobre as plantas. Tchan, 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 tchan. E eu trouxe uma plantinha para que a gente possa observar, né? Mas antes, vamos falar com o Criador? Quem que criou as plantas, todos os seres vivos, tudo que é no nosso planeta? Deus. Vamos falar com Ele? Vamos lá. Senhor Jesus, nós te agradecemos pelo ar que respiramos, pelas plantas, pelos animais, por tudo que criaste. Senhor, somos gratos pelo vestir, pelo calçar, pelo alimento, por termos um lar. Te agradecemos, Pai, por tudo. Em nome de Jesus. Amém. Amém, crianças? Amém. Não ouvi. Amém, né? Assim seja. Então, olha só, como eu já estou dizendo para vocês, nós vamos trabalhar hoje sobre as plantinhas. Nós vamos falar tudo sobre as plantinhas, tá? A importância das plantas para o nosso viver, né? Nós precisamos das plantas para viver bem. Mas vamos cantar uma musiquinha também que lembra as plantinhas? Você lembra aquela musiquinha que diz assim, olha: chove chuvinha para a terra molhar, pra minha plantinha alegre ficar. Chove chuvinha para a terra molhar, pra minha plantinha alegre ficar. Plim, plim, faz a chuva assim chuar. Plim, plim, Jesus gosta de mim. Plim, plim, faz a chuva assim chuar. Plim, plim, Jesus gosta de mim. Olha aí a musiquinha da chuvinha, da plantinha, né? Então, bora pegar o nosso livro e abrir na página de número 357. Vamos lá. Eu vou aguardar vocês abrirem o livro de vocês. Vamos lá. Vamos lá. Já localizaram? Muito bem, lição de número 61. Estão prontos? Então vamos lá. As plantas. As plantas são seres vivos, elas nascem, crescem, podem se reproduzir, isso é, dar origem a novas plantas e depois morrem. Nós já estudamos sobre os seres vivos. Seres vivos, o que? Eles nascem, crescem, reproduzem e morrem, né? As plantas são seres vivos. Aí olha só, aí no texto temos vários exemplos de plantas. Temos gramas e arbustos, árvores frutíferas, flores e samambaia, né? Essas imagens aí nos lembram os vários tipos de plantas que existem. Virando para a página seguinte, vamos ver o que? Muitas plantas são formadas por raiz, caule, folhas, flores e frutos. A maioria delas, né? Nem todas as plantas dão fruto, mas a maioria sim. Então, se eu perguntar para vocês quais são as partes da planta, você vai dizer raiz, caule, folha, flores e frutos, ok? Temos até um desenhinho que lembra isso aí. Olha só, pinte as partes da planta de acordo com a cor da legenda. Aí nós temos o que? O marrom, nós vamos pintar o caule, né? Aí temos o verde, que vão pintar as folhas, o amarelo, as flores, e de vermelho, os frutos, tá? Pintar bem legal, tá bom? Aí vamos na página seguinte. As árvores são muito importantes para a nossa vida e para o planeta. Elas servem de abrigo para muitos animais, elas produzem alimentos, fornecem sombra e ajudam a manter o ar limpo, controlando a poluição. Então, olha só, as plantas, elas têm mil e umas utilidades, tá? Elas são usadas para produzir remédios, abrigo para os animais, os passarinhos, eles não ficam o tempo todo voando, né? Durante a noite eles se recolhem, ficam nas árvores dormindo. Aí de manhã eles voam. Então, ela serve de abrigo para os passarinhos, né? Elas servem de sombra para nós, né? E ela tem uma função muito especial. Ela retira o gás carbônico do ar, que é aquele ar sujo, e libera o oxigênio para que possamos respirar. Então a planta ela é fundamental para a nossa sobrevivência, né?
Quando você viaja, você vai para o interior, por exemplo, você observa que o ar ele é limpo, ele é diferente do ar da cidade. Aqui na cidade nós temos muita poluição causada pelo quê? Pelas fábricas, pelos carros, aquela fumaça preta que sai dos carros, elas poluem o ar, né? Já no campo a gente não vê tanto isso, a gente vê um ar, a gente sente que o ar é diferente, né? O ar é puro. Então o ar ele é muito importante, a planta tem essa finalidade, né, de limpar o ar, purificar o ar, para que possamos viver melhor, né? Então nós vamos parar por aqui, olha só o que diz aí. Faça um desenho que retrate a importância das árvores na sua vida. Por que a árvore é importante para você? Nós acabamos de falar, né? Então você vai fazer um desenho mostrando através da ilustração do desenho por que as árvores são importantes para o ser vivo, para o ser humano, tá? Não só para a gente, como para os animais, no modo geral, tá? Então nós vamos parar por aqui essa aula e na semana que vem iremos concluir esse assunto, tá bom? Um beijo, até a próxima aula. Tchau! Uma árvore, eu tinha tanto pra dizer pra você. Que não me maltratem o tronco, que cuidem da minha flor, aproveitem bem meu fruto, minha sombra é o meu amor. Se eu fosse uma árvore, eu tinha tanto pra dizer pra você. Que não me ateie em fogo, pois o fogo é meu final. E não me arranquem do chão, nunca me façam mal.